Still want you.
dia, eles me contaram que Thaís viu uma foto do Thiago e falou assim: nossa, palavras da Thaís, tá? Gatinho, hein? Será que esse ruivinho tem namorada? E aí as amigas falaram assim: não, o cara é compromissado, trabalhador, mas é quadrilheiro. Um minuto de silêncio. Banks of a narrow stream. These memories will stay with me. Fiquei mais de ano me perguntando qual era desse cara. Qual era desse cara que no primeiro encontro deu a senha do celular e do cartão. Mas deixou claro que não queria namorar. Qual era desse cara que 24 dias depois de me conhecer foi passar o Natal lá em casa. Mas sem papo de namoradinho, que ele não era pra isso não. Qual era desse cara que começou a vir todo domingo soltar pipa com meus filhos? Eu não pedi. Qual era desse cara? Foi uma das perguntas que eu mais fiz durante o ano de 2020 nas minhas terapias. Até que chegou setembro e, cansado de sempre ouvir a mesma coisa, o terapeuta falou: fala pra ele o que você sente e pergunta qual que é desse cara. Aí eu fui lá e falei, né? E qual que foi a resposta? Pô, nem sei o que dizer. E foi assim que eu jurei pra mim mesma que esse cara nunca mais ia rondar meus pensamentos. E hoje eu tô aqui casando com ele. Eu achei que ia ser fácil escrever esses outros. Mas nas mais de 40 vezes que eu tentei escrever, me faltou palavra pra descrever o que nosso relacionamento significava pra mim. Durante anos, eu orei pedindo a Deus um marido que me honrasse. Eu não tô chorando, tô pegando fôlego. Me respeitasse, me desejasse e principalmente que me colocasse no eixo como mulher. Quando eu já tinha aceitado que Deus não tava me ouvindo e que eu não merecia esse homem, você apareceu na minha vida. Mas não foi assim, apareceu. Eu achava que namorar com você ia ser só farra, pingue e foguete. Mas quando assustei, me vi convivendo com um homem que por muitos anos pedi em oração. Só uma pausa aqui, por favor. Filhos, a mamãe nem acreditava mais no amor quando o Thiago chegou. Aí ele me pegou pela mão e disse que gostaria de assumir o desafio de cuidar de nós. Eu confesso que tive muito medo de vocês se machucarem. É fôlego que eu tô pegando. Mas hoje eu vejo o quanto esse cara chato e sistemático tem sido tudo que a gente precisava, né? Deus foi muito bondoso com a gente. Thiago, eu amo tudo em você. Amo a forma como você cuida de mim, da nossa casa, dos negócios, dos meninos. Amo sua forma leve de viver a vida, de ter sempre disposição para festejar e comemorar. Amo, mesmo discordando, desse espírito competitivo que você tem. Amo até os seus defeitos. E por falar em defeitos, você já conhece a maioria dos meus e aparentemente convive bem com eles. Não prometo mudar, mas prometo te respeitar e te desejar enquanto eu respirar. E acima de tudo, prometo te amar, mesmo nos dias que você estiver mais insuportável. Te amo. Quem diria que um simples oi no WhatsApp faria a gente estar aqui, celebrando o nosso sentimento um pelo outro, depois de tudo que passamos e vivemos. Vários encontros, conversas, vários vinhos de R$ 20, Doritos,
várias idas no McDonald's de madrugada, que ela me ligava de madrugada pra ir no McDonald's. Você tava lá em casa. Várias puladas de paraquedas, que a gente vai ter ainda. E tudo isso se resumiu a estarmos aqui nesse momento perante a Deus. Agora, temos uma vida juntos, uma família juntos. E tenho a agradecer a Deus por ter colocado você na minha vida. As brigas a gente esquece e faz como sempre fez. A gente acalma, senta, conversa e sempre dá certo. Você sabe que dá. Ou então a gente vai no monte, conversa com o Papai do Céu, que ele sempre nos ouve, sempre ouviu. Como já prometemos um para o outro, vamos dominar o mundo. No que depender de mim, você vai ser a mulher mais feliz do mundo. Eu te amo. E pro Theo e pro Luca. Meninos, nós já somos uma família. Mas a partir de hoje, assumo um compromisso com vocês perante a Deus, nossos familiares e amigos. Prometo amá-los e respeitá-los. Prometo puxar a orelha sempre que precisar. E acima de tudo, prometo sempre estar ao lado de vocês quando precisarem. Protegendo, alegrando e principalmente dando exemplo. Quero que vocês e o Joaquim se tornem homens de verdade. Assim como eu. Amo vocês.
pra mim. Ai, tu, sussurra baixinho. Ai, preto. Gere pra mim. Ai, preto. Fala baixinho. Ai, preto. Desenrola, joga de ladinho. Desenrola, joga de ladinho. Apanhando, tá lançando essa braba pra menorzinho. Apanhando, tá lançando essa braba pra menorzinho. É pai, é uma para seca. Todo mundo em patria, é na discoteca. Seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Desacatao.